Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um episódio de Last of Us para a PS4. Ora, se bem se lembram, neste último episódio matamos aqui este caramelo e vivemos num túnel à procura do Robert. E é o que nós vamos fazer, vamos continuar. Bora lá, maluca! Estás meio perdida. Ah, agora sou eu que sigo, não é? Ah, bem, tá. Então eu vou à frente. Perdido, não é? Ok, por aqui não é. É da frente, ao menos, chavala. Jesus. Eu não sei, eu estou perdido. Será por aqui? Não. Oh, miúda, não me podes dizer o caminho? Dava-me um jeitinho. Se dissesse o caminho. Ah, deve ser por aqui. Opa. Em frente, ouvi xixi. Que uma tábua para ter zombies. Zombies, carrei no R1 para ouvires. Está aqui um zombie, caraças. Como queres lidar? Ora, vou já. Já estás. Shh, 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 dorme, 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 bebê, dorme. Shh, shh. Pronto, já está. Já está. E agora? Temos mais zombies. Será que mato a primeira? What the fuck? Uou! Toma! Pimba! Ok. Então, já não há. Mataste mais. Outro? É assim, espetáculo maluca! Vamos voltar. Pronto, para a cidade. Continuemos. Voltar para a cidade. Só para onde é que se volta para a cidade? Vou subir por aqui, chaval. Se não for, diz-me, hein? Vou jogar a lanterna. Aqui não há nada, não. Alrighty. Solta-me. Opa. Tirámos então a máscara. Gostei da ação, foi engraçada. Ar fresco. Refrescar um bocadinho aqui as perninhas. Olha, só dei o cheiro da cidade. Achas? Porque não pedes ao Bill para te dar algum ambiente de verde, meu. Bem, se não estivessem fora do prazo, era uma boa ideia. Este muro assim à volta da cidade. Faz a que ajuda. Cobre a entrada. Já está. Eu até fecho a porta, são um bacana. Ok, então, o que é que temos mais para fazer? Ora, temos de seguir a menina e trepar aqui. Muito bem. E agora? Porra! A tábua caiu. Deixa eu ver se eu adivinho. Vou lá buscar, né? Será que podes tratar disso? Vou buscar. Deres. Vou buscar. É sempre aqui para o preto. O preto é que vai buscar as coisas, né? Pois é. Calona de caraças. Ora, muito bem. Tábua. Aqui tábua. Onde é que ela anda? Vá, estás aqui, dá-me então agarra lá essa porcaria. Se faz favor, dá-me a tábua se faz favor. Olha, cada pá. Estas mulheres, pá. É uma tábua pesada. Faz-te a vida. Acho que aguento com. É azar. Está bem. Ai, acho que aguento. Bem, então eu não posso subir por aqui que é muito alto. Está aqui um buraco qualquer. Vamos lá então. Opa! Ok. Isto está ele. Ok, está bom, não caiu, então vamos lá passar. Se está bom aqui, estás mandona. Parece não. Com calma, chaval. Muito mandona, está. Preciso de um par de estalos para ver se abre a pestana. Oi. Vamos garantir que não há soldados por perto. Está seguro, vamos. Isto está. Acender a luz, porque a gaja vai às escuras, mano. Isto é entrar assim nas portas, vamos às escuras. Ah, vá lá, acendeu a lanterna. Bem, vou atrás dela, que ela sabe para onde é que vai e eu estou perdido, vamos por isso. Precisar delas. Quais munições? Oi?
encontrei isto. Cá está, munições. Ei, rapazinho. Ah, não. Vê se a costa está livre. Tão puto. Sem soldados, sem homens do Robert, ok? Ok. Trabalho infantil. antes mais vale o puto morrer do que eu, né? Vamos lá ver. É, muito. Calona, pá. Estou pronta. Estás-me. Anda. Ok. Estou a ir. Ei, Tess, Tess. Cão puto, tudo bem? Está-se bem? Agora não, Tess. Não, tudo bem. Agora não. Estás a... Não, mas tu que a Tess, tu que a Tess. Posso fazer? Está-se bem. Que cheirinho. É o meu Bobby. Como é, Bobby? Então, que é um bobo frio. Está em menos de uma hora. Tenta para a semana. Tchau. Para mim, cachorro só se for quente. Está-se bem? Bacana? Então, tudo bem? Estás bom, sócio? Não vou tocar. Nunca mais nos visitaste. Está. Pode passar ou nem por isso? Não? Dá-lhe um pontapé na peida. Dá-lhe! Ixi-lhe! Fiebre! Tô com a Tessa! Não sabia que estava contigo. Cega. Estás desculpado, puto. Sobreviveste, o partido da boca toda, pá. Ladrão. Ok. Seguindo para bingo. Quem é aquilo? Uma dor de cabeça. Não perguntes. Já o comeu! Já o comeu a Tess! Então. Sabes do Robert? Passou por aqui? Há meia hora. Ele voltou para o Cairo. Está lá agora. Bem, pelos vistos, o dinheiro aqui, nesta altura, são umas sanhazinhas de comida. Já ninguém quer saber de guita. É mesmo. Aí está, o símbolo dos pirulampos mágicos. Está ali. Look for the light. Ou seja, procura a luz. Vai lá à frente que eu sou mais macho. Cá vamos. Ui, vai haver festa agora, pá. Pois é. Então. Está-se bem? Deixem-nos passar. Vocês têm de dar a volta e regressar por onde vieram. Isto não é convosco. Só queremos o Robert. Calma, é melhor sócio. Não se meterem. Daí a volta e vão-se embora agora. É, eu não vou lá. Ui. Nenhum sem o Robert. Cabra, eu vou por ali. Dessa cabeça. Se não deres a voltinha e for-se embora. Eu não estou com a cabra. Que foda. Estou com a cabra. Olha a maluca da Tess. Ok, eu estou pronto. Tem de ser, né? Deixa lá ver onde é que eles estão. Está aqui um. Pimba! Já levei um tiro na boca. Pumba, bem na boca! E este vai ser assim agora. Fica aí, motherfucker. Ih, falhei. Toma! Toma! Bom trabalho, Texas. Yeah, bom trabalho, caraças, man. Onde é que foi buscar estes carros todos? Sabes, o Robert tem muito jeito para passar. Ouvem cheirinhos na boca. Vamos por um fim. Espera aí, Tess. Raspa-te a nepa. Merda, não passamos por aqui. Não, não passes, vai. Bora lá. Bora que eu... Bora, caralho. Passa aí a mão. Dá-me a tua mão. Dá-me a mão. Opa! Ok, já está. Isto é os bolsos. Estou pesado. Ok. Esta lanterna também não serve aqui de muito. Vamos continuar a corridinha com a Tess. Parece limpo. Por aqui, Joe. Bora lá. Estou a ir. Mais homens do Robert. Está. Merda, já os vi.
Dois dos nossos homens morreram a tentar eliminar a Tess. Garanto que ela e o Joel vêm em caminho para levar o Robert. Porra. Não Joel, acho que por visto o meu nome é Joel. Não depende de nós. Vamos espalhar-nos e garantir que não está aqui ninguém. Furtivamente. Então, bora lá. Ela vai fimbrar este e vou fimbrar o outro. É já assim, olha. Já estás. Au! Oi, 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 oi. Uá! Larga! Toma! Deixa! Toma! Au! Dois bois, pá. Limpo? Está limpo? Oh, boa, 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 boa. Quem está a esperar? Onde? Quem está a esperar? Nem vi nada. Isto. Ui, está-se bem. Mas ela está toda agachada e o caraças. Eu nem sei se há mais gajos aqui ou não. Não, não há ninguém aqui. Está limpo. Ok, está limpo. Bora lá. Levanta-te, chaval. Deixa de ser maricas. Precisa de chave. Então, se precisa de chave, deve haver para aí chave qualquer. É não revestir os gajos. Será que alguém tinha chave? Não? Quem tem chave? Tem chave, puto? É aqui um gajo! Já falhou um tiro. Mostra o que vale! Toma! Aqui a chave, pá! Ah, vê que não! Bora! Oi, o que é isto? Vamos sim, senhora! Vamos pôr-nos a milhas, pá! Manada! Arranca a choné! Aí está! Oi? Consolidamos as caixotes no armazém solo. Os mantimentos estão trancados. Ótimo, vamos dar outra vista. Vou mandar. Ui. É quase hora do recolho. Então, e o Robert? Com quem é que vai ficar esta noite? É demasiado paranoico para ficar aqui sozinho. Foda-se, vamos falar com os outros. Eu queria mandar mesmo lá para o fundo. Ok. Ui. Então, está tudo. Está tudo em alerta. Ui. Deixa-me ver como ainda está o outro. Ui, quase que me vê. Que merda! Ai, já me vi o outro. Ui! São mais que as mães. Bora, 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 bora. Ai, toma, toma. Falei, vai, peixe. Que nazarão. Toma. Ixi. Toma, toma, toma. Toma, toma, toma. Isso. Bora lá com o fim. Ah, eu fui abrir o gajo. Não há mais ninguém? Está limpo? Limpo? Limpo. Linda menina. Foi difícil. E agora, lá para cima? O que é isto? Está aqui nada? Não há aqui nada para o pai, não? Aqui mais um gajo. Toma. Ih, ele vê um selo. Toma. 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 Incha. Toma. Estás morto, cabrão? Não. Estás morto, senhor cabrão. Bem, não vejo ninguém, mas deve ter pegado algum gajo. Oh, olha que gajo. Ixi, falhei. Toma. Pumba. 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 Incha. Já foste. Aqui tens. Vê se te curas. Obrigado. Ah, bruxo. Não, não. Então, cura aí. Quase morto. Devíamos ter trazido mais pessoas. Só nos iam abrandar. Ia. Yeah. Mas vamos chegar por aqui. Pessoal, espero que tenham curtido deste episódio. Não perca o próximo episódio. Não esqueçam também de fazer subscrição aqui do canal no YouTube /CCKobe. Partilhem também este e os outros vídeos nas vossas redes sociais. Procurem-me também no Facebook e no Twitter. Basta fazer /CCKobe. Daqui é tudo. CCKobe. Tchau.
Chap, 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 chap